Você ganhar, é o direito da criança e natura, o papel que você ganhar, é o direito da criança.
braços de fogo, irmão. Querendo renovar a crença aqui nesse lugar. Vocês vão sair daqui da mesma forma se você quiser. Assim, se você se ligou no céu, você tá saindo aqui diferente nessa noite. Deus está colocando um sorriso no teu rosto. Aleluia! Tem que se fazer novo as coisas na tua vida. Deixa o pecado para trás. Deixa a iniquidade para lá. Deixa aquela má companhia, aquela boa amizade que só te puxa para as coisas do mundo. Jesus está te dizendo: vem para mim. Eu quero te sarar. Eu vou te transformar. Eu vou te libertar. Vou pôr em sua vida. No meu sangue é purificar. Eu vou te libertar. Só o meu Deus eu vou. Olha, se liga nesse modo. Eu quero transformar. Olha, se liga nesse modo. Para tu baixar. Olha, se liga nesse modo. Eu sou gelar. Eu só não quero começar a quebrar. Porque não quero. Está aberta. Você escutou a palavra, você escutou os louvores, você não é inocente. O Senhor está te chamando por nome e por sobrenome, tu é dele. O diabo muitas vezes, irmão, diz assim: dá um tempo para esse Deus. É mentira de Satanás. Quanto mais você se afasta, mais você se afunda. Tem 7 demônios piores que vieram fazer morada na tua vida. E Deus quer jogar todos esses demônios por terra e te mostrar que quem cuida de você é Ele. Tem alguém para Jesus? Dá um sinal aí com a tua mão. Alguém que não foi evangélico, alguém que estiver afastado, que quiser voltar hoje, a oportunidade está aberta. Aleluia! Meu Deus, se você se sentir constrangido, constrangido, no final do trabalho nos procure, nós vamos estar orando por você. Amém? Eu conto um. Eu vou contar.
de 1 até 3, irmão, vai dar o sétimo glória. Você vai pular. Você vai pular no mistério, porque tem pessoa que não recebeu ainda. Pega aí. Quem mandou soltar a mão do irmão? Segura aí um pouquinho. Você vai soltar agora e vai dar uma puxadinha nele. Puxa ele com um carinho, viu? Não é para machucar seu irmão nem sua irmã, não. Aleluia. No sétimo glória, tu pula bem alto e já toma posse de todas as bênçãos, de todas as vitórias que foram derramadas aqui nesse lugar. Cada um vai tomando posse da sua bênção, daquilo que Deus recebeu para você. Amém? Eu vou contar de 1 até 3. Eu conto 1. Eu conto 2. Ir até aqui, operando Deus nessa igreja.